Salve, salve, internautas! Se você é um ser humano, bem-vindo ao meu canal. Hoje vamos continuar aqui no Castelo da Tempestade porque eu esqueci de pegar um item simples. E vocês devem não se lembrar. E eu não consigo pegar aquele baú ainda. Mas enfim. Assim que matamos o dragão aqui em cima, eu me lembro que aqui atrás tinha um item que eu abandonei. Especificamente aqui. Ali. Vocês podem ver aqui. Não vamos não cair aqui de forma estúpida. E é um anel de garra, que é igualzinho que a gente tem. Que ele faz o quê? Dobra a nossa quantidade de sal, que é basicamente o que o anel da serpente prateada faz em Dark Souls. Mas diferente de Dark Souls, aqui a gente pode fazer o quê? A gente pode equipar dois anéis. E surpresa, o efeito deles acumula. Então isso quer dizer que podemos pegar muito mais sal do que a gente podia antes. Mas enfim, vamos prosseguir viagem rumo ao. Vamos naquele lugar. Vamos salvar aqui. Eu vou me lembrar, calma. Salão Vermelho das Jaulas, porque temos coisas para fazer lá. Lá é um lugar até que razoavelmente bom, digamos de passagem. Mas sim. Oh, droga. Enfim. Vamos prosseguir para que não cair naquele buraco. Eita, nós. Não cair naquele buraco e não é por quê. Eu deveria ter caído no buraco, mas enfim. Vamos seguir por aqui, porque. Será que eu consigo ignorar aqueles caras ali? Sim, eu consigo, que é fascinante. Vamos abençoar nossa arma e. Um único cara. Duas. Ah, ele ainda morre em duas. Mas enfim, observe como ganhamos muito sal quando matamos um simples inimigo. Isso é fascinante. Aqui é onde a gente falou com aquele cara lá muito estranho. E minha garganta ainda está se recuperando daquele incidente. Mas vamos para a entrada do Salão Vermelho das Jaulas, porque. Enfim. Opa! Esquerda até direita até esquerda. Não sei o que quer dizer, mas enfim. O Salão Vermelho das Jaulas é um lugar um tanto difícil se você vir aqui sem preparo. Porque como você pode ver, aquele cara me deu muito dano de veneno. Mas enfim. É cheio desses caras aqui com essas máscaras muito estranhas. E também é cheio de passagens secretas. Que me lembra muito as catacumbas de Lich do Dark Souls 3. Mas tem aquele cara ali que tem um bracinho e tenta dar um. E consegue dar, na verdade, um socão na gente. Mas ele não é muito resistente ao martelo. Mas enfim, prosseguindo por aqui. Bom feitiço adiante. Vamos usar a marca da vertigem. Subir aqui, pegar este item, que é um vaso de luz e uma trouxa de sal. O que é muito legal. Mas vamos. Opa, o jogo deu uma travadinha ali muito estranha. Vamos seguir por aqui, porque vamos primeiramente matar esses caras que enchem o saco. Mas seguindo por aqui e subindo aqui temos o velho bufão vertigioso, que é legal, vamos falar com ele. Olhe para nós, andando pelo teto. Nosso humor é assim, sempre inquieto, oculta, secreta, escondida em uma porta invertida. Não, em uma porta invertida. É realmente difícil falar com a voz desse cara. Dragões, masmorras são um estorvo. Encontre a voz que assusta o corvo. Inferno negro e profundo. E a escuridão que engole o mundo. Uma ilha com monstros perversos, terras partidas e reis com controversos, vento, tornado, tufão, escute a sabedoria do bufão. Ah, e ele repete. Basicamente ele fala sobre a ilha que a gente tá, que
Surpresa, é um lugar ruim. Diga-se de passagem. Mas enfim, aqui, deixa me ver, não tem muita coisa. Não, não tem muita coisa. Mas enfim, o bufão tá aqui agora. E ai, isso doeu. E agora podemos prosseguir caminho normal. Não tem passagem secreta por aqui. Porque aqui tem um baú. Que não é o Mimi. Com o set de remendo. Que, deixa me ver uma coisa, não é tão legal. Não é tão legal. Mas enfim. Vamos prosseguir. Eu esqueci de pegar aquele item ali. Eu me sinto estúpido. E lá vou eu pegar ele de novo. Peguei o item, que é a tempestade elétrica, que é um feitiço muito bom. Mas seguindo por aqui, temos este belo deste santuário vazio, que é um lugar fascinante, sem dúvidas. E eu tenho 3 esferas de cristal, que é bom. Mas vamos equipar nosso vaso e tomar o santuário. Podemos subir de nível. Opa, isso é bom. Subimos 3 níveis. E pegamos armadura pesada classe 3. Que é bom. E eu vou precisar de clérigo classe 4 para conseguir fazer o que eu quero fazer no futuro. Mas enfim, vamos ver o que eu tenho aqui. Mercenário. Eu não tenho guias de pedra, o que é ruim. Mas vamos. Deixa eu pensar. Vou colocar um líder aqui só pra ver uma coisa, rapidão. Trabalhar. Ainda eu já posso quase pegar isso aqui. Mas enfim. Bom, já expliquei, esse cara nos dá quests e. Se a gente pegar a quantidade exata de itens pra ele, ele nos recompensa com prêmios. Mas vamos prosseguir por aqui. Porque. Eu não lembrava de dar aqui. Mas aqui está o Cavaleiro Dragonborn. Você matou o dragão? Eu nem estava lá pra te ajudar. É, ele na verdade estava sim, mas. Sei lá, ele não quis ajudar a gente. Desculpa. Tudo bem. Acho que eu preciso de uma nova missão. Ok, então será o Ziggurat. Ou será que é melhor eu ir para o calabouço debaixo do castelo? O meu coração deseja o que está em Ziggurat, seja lá o que for, mas antes dele tem aquela coisa horrorosa. O Domo dos Esquecidos, um lugar vazio assombrado por ecos e de dor. Desgraça e sofrimento. Surpresa, esse negócio aí que ele tá falando é um santuário. Muito bizarro, por sinal. Mas, enfim. Bem. Talvez seja melhor explorar o calabouço, embora me dê um mau pressentimento. Eu sei que é menos pior do que aquele domo maldito. Sempre que você estiver com medo e sozinha, lembre-se de que você é a única pessoa que vai te salvar. Obrigado, né? Enfim, ele não fala mais nada. E aqui tem o escudo de Tetris. Tanto faz. E descendo por aqui, nós temos um lugar fechado. Mas vamos seguir pro calabouço de ferro primeiro. Por motivos de salvar o jogo. Mas por motivos de eu não lembrar pra onde aquele caminho ali na frente dá. Mas enfim, seguindo por aqui, temos mais esses carinhas aqui. E esse cara com espada dá um combo infinito. Cuidado com ele. E, minha nossa, você faz muito dano. Vamos curar aqui nossa vidinha. Matar esses caras aqui. São chatos, matar esse aqui. Vou matar esses dois bobões aqui. E aqui tem um escudo de
torre antigo 46. Bizarro, não? Aquele cara ali... Nunca vi o que ele faz, mas sempre que eu vejo ele, eu mato. Não sei nem o que ele faz. Mas, enfim. Aqui tem esse carinha que tenta. Ele, sem dúvidas, tenta. Tem lança-chamas que dão dano. Minha nossa. E o dano dói. E uma folha de prata, o que é fascinante. Ali tem outro cara daqueles que a gente viu lá embaixo. Mas nada que um parry bem dado assim, ó, não resolva. Viu só? Aqui está aberto. E dá acesso a... Sim, sim, esse lugar aqui. Onde tem um monte desses caras. E os enforcados, que... Observe o que eles estão fazendo. E... Ai... Eles fazem isso, basicamente. E... Podem te prender num combo eterno. Cuidado. Ai... Não, não me prendam em um combo eterno, por favor. Pare com isso. Recupera. Ai... Que droga de bicho. Morre. Enfim, enforcados causam problemas, sem dúvidas alguma. Não seja enforcado. Diz que 144. Mas enfim, seguindo por aqui e impedindo os enforcados de nos enforcarem. Não. Maldito. Mas como eu ia dizendo, matando os enforcados antes deles os enforcarem, conseguimos um belo de um... Eu disse um belo de um... Véu de Sádico, que é estranho. Ai! Mais um belo talismã de dragão. O que é fascinante. Mas enfim, vamos prosseguir por aqui. Meus ferimentos estão muito grandes. E como você pode ver ali em cima, o ferimento limita a sua vida. O que é uma coisa que... É ruim. E eu me esqueci que ali era um grande fosso. Mas, enfim. Oh, o clérigo custou, cobrou caro pra mim recuperar, hein? Mas, enfim. Por hoje já está bom. No próximo episódio, vamos recuperar o sal que a gente perdeu naquele poço. Então, até lá.